Atenção, atleta Matheus Oliveira, equipe Aliança e Betim. Isaac, equipe Eu Destino. Júlia Sofia, equipe Elo Jiu-Jitsu. Sabrina Oliveira, equipe Pantera Negra. Matheus Adriano, equipe Elo Jiu-Jitsu. E Arthur Virgílio, equipe Monstro Team. Pessoal, 10, 11, 12 anos, somente as lutas casadas. A luta de categoria 10, 11, 12 é 11h50. Por favor, agora 11 horas é só as lutas casadas. Xavier, equipe Black Lotus. Vinícius Xavier, equipe Black Lotus. Maria Clara Monteiro, da Black Lotus, e Bárbara Savassi, da Krazuki.